Estraga, yo, yoko, yo, no. Qual é a animação? Ya, shit. Tira uma canção, ya, shit. Qual é a animação? Ya, ya. Yoko, yo, no. Qual é a animação? Ya, shit. Tira uma canção, ya, shit. Qual é a animação? Ya, ya. Yoko, yo, no. Qual é a animação? Ya, shit. Tira uma canção, ya, shit. Qual é a animação? Ya, ya. Yoko, yo.